Pessoal, boa tarde. Olha, pessoal, registrando aqui, ó, a chuvinha, pessoal do céu. Olha que benção de Deus, pessoal, ó. Olha, pessoal, que benção de Deus, ó. Pode deixar registrado só. Olha, pessoal, que benção de Deus. Hoje é 27, pessoal. 27 de setembro. Desde ontem, pessoal. Desde ontem que tá chovendo. Ontem à noite deu uma treguinha. Aí hoje amanheceu assim, ó. As plantinhas agradecem, pessoal. Que bênção de Deus, meu pai, ó. Olha, pessoal. Que bênção, pessoal. Que bênção de Deus. Que bênção de Deus, pessoal. Olha o rabo de macaco. Que bênção, pessoal. Que bênção de Deus. Olha, pessoal. Olha. Olha a serra, como é que tá, ó. Isso é uma benção de Deus, pessoal. Maravilha. É como aquele ditado, pessoal. Quanto mais chuva, quanto mais água, mais vida. Fico muito feliz, pessoal. É como aquele ditado. Deus sabe o que faz. Sabe a hora certa. Às vezes a gente reclama que não chove. Outros reclamam que chove demais. Mas Deus sabe tudo o tempo certo, pessoal. A hora certa. Às vezes tem gente, tem pessoa, e fala que Deus não existe. A gente tem que respeitar a opinião de cada um. Uns acreditam em Deus, têm muita fé, graças a Deus, que eu tenho muita fé, acredito muito. Mas tem muitos que não acreditam, a gente tem que respeitar cada um, a opinião de cada um. Às vezes chove bastante, a pessoa começa a reclamar, ai que tanta chuva, para que chover tanto? Graças a Deus, Deus ouve, mas graças a Deus não liga. E é muito bom, pessoal. Agora pegou mesmo, pessoal. Olha, pegou firme mesmo, ó. Olha, pessoal do céu, olha. Olha que chuvinha, pessoal. Olha que bênção de Deus. Vai dar 5 horas, pessoal. Vai dar 5 horas da tarde, olha. Que benção de Deus, pessoal. Que benção de Deus. Muito bom, pessoal. Pessoal, você que não é inscrito no canal aí, pessoal, se inscreve no canal. É, vocês aí com os amigos, compartilha aí com os amigos. Eu fico muito grato, pessoal, a cada um de vocês aí. Dá essa força aí pro canal Jorge Itabicanhola. Só tenho que agradecer a cada um de vocês, pessoal. Ative o sininho de notificações na hora que eu postar o vídeo, chegar até vocês aí, ó, pra mim estar mostrando essas bênçãos de Deus. Aqui, pessoal, ó. É uma bênção de Deus, pessoal, ó.
Que maravilha, pessoal. Que bênção de Deus. Pessoal, um abraço para todos. Tenha uma boa tarde. Que Deus abençoe a cada um de vocês, pessoal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal.